Meninas, tudo bem com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como montar uma lasanha. Então, se você quer assistir, vem comigo! Primeiro, meninas, vocês vão pegar um recipiente onde possa ir ao forno e vão colocar molho, muito molho, até cobrir tudo aqui embaixo. You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot, have forgiveness. Bom, e agora está aqui, vocês vão colocar a massa, depois vão jogar mais molho por cima da massa. Uma dica, a massa nunca pode ficar sozinha, ela sempre tem que ficar com o molho embaixo e em cima. Agora, gente, vamos colocar a carne moída, que por sinal essa tava uma delícia. Agora vamos colocar o presunto e o queijo. Tanto faz colocar um primeiro ou o outro, dá na mesma. Vou colocar primeiro o presunto. Então, meninas, agora vocês vão fazendo isso sucessivamente. Bom, gente, agora que vocês fizeram a última camada, vocês preenchem tudo com queijo e vão começar colocando leite. O leite vai deixar ela mais cremosa, mais molhadinha, mais saborosa, a nossa lasanha. É uma bela de uma dica. E agora, para dar o toque final, a gente joga um queijo ralado por cima, que dá todo aquele charme de uma lasanha. Bom, então fica mais ou menos assim. E agora, só pôr no forno. Meninas, foi esse vídeo. Se você gostou, já deixa o seu like. Aproveita e me segue em todas as redes sociais. Se inscreve no meu canal. E me mande perguntas lá na minha última foto no Instagram. Um beijo, tchau!